Esse é o encontrinho pleno domingo, terceiro domingo do mês, Carrefour da Vila Maria. Só o pessoal da antiga fazendo um encontrinho gostoso, suave, belos exemplares de Passat. E ideia gostosa para trocar. Galera bacana. É isso aí, galera, ó. Galera aí, ó, legal lá. Olha lá, ó. Bando de louco. Aí eu ponho o meu dedo aqui assim, ó. Ah, moleque! Rapaziada, da hora lá. Deixa eu filmar a galera ali, ó. Olha os vagabundos, olha os vagabundos. Aí, ó. Galera da hora. Só deu nós. Fim de evento. Acabou. Fim de evento, a gente tá sempre junto. É o dia inteiro no domingo. É nós que tá. Isso mesmo.